uso dos conectivos na construção do texto argumentativo. É notório que os conectivos desempenham um papel fundamental na construção de textos argumentativos eficazes, visto que a clareza e coesão são essenciais em qualquer argumentação. Segundo especialistas, a escolha cuidadosa de conectivos é crucial para manter a lógica e a coesão no texto. Pensando nisso, hoje apresentaremos aqui algumas sugestões de conectivos para você usar em suas produções de textos argumentativos. Lista de conectivos para usar na introdução. É notório, visto que, uma vez que, no contexto atual, atenção, você deve sempre evitar as expressões atualmente, hoje em dia, para usar no desenvolvimento. Segundo, conforme, a priori, primeiramente. Além disso, dessa forma, contudo, entretanto, convém lembrar, pode-se observar, para usar na conclusão. Em suma, em virtude dos fatos mencionados, logo, portanto, em vista de, logo podemos afirmar que o uso correto de conectivos contribui para uma argumentação sólida e persuasiva. No entanto, você deverá usar conforme os argumentos e conteúdos que irá apresentar, pois é fundamental escolher conectivos apropriados para manter a coesão e a clareza do texto. Até o próximo conteúdo. Educar sempre.